ligados. Dá pra desligar? Não pode. Mas a tua extensão alcança aqui? Não, tem um aqui, ó. Ok, botão. Então bota lá. Vamos tirar o do... Esse? Qual é que é? É isso, botar ali? Esse aqui é o do Wi-Fi. Vamos ligar aqui. Bota do telefone, né? Meu Deus do céu. Ah? Um pouco.
pra ouvir o barulho. Apareceu? Barulho. Né? Mas que não tem muito fundo. Ô Pereira, tem a lanterna do celular aí? Tem. Essa aqui. Vou clarear aqui. Tinha uma lanterna grande ali, tem que botar a pilha. Ixi, tá lá embaixo. Tá? Acho que tá lá embaixo. Tá fundo? Aham. Tem água lá embaixo, né? Só que tá fundo, tá tudo oco aí pra baixo. Vamos abrir mais pouco. Sim, tu enfiou aquele troço ali, ó. Sim, tá oco. Né? Aham. Dá uma olhada aí pra te ver. Tem que Ah, abrir mais ele aí. não, aqui tu precisa ver pode abrir depois. Tu tem que ter espaço, não adianta, né? É. Pra trabalhar.